A Operação Acolhida busca trazer dignidade, esperança e inclusão socioeconômica aos nossos irmãos venezuelanos. Ela conta com a participação de 12 ministérios e dezenas de organizações nacionais e internacionais, agências, sociedade civil e iniciativa privada. O sucesso da operação e o acolhimento dessas famílias depende sobremaneira da conjunção de esforços de todos esses atores.